Boa tarde para todo mundo, gente. Quem tiver meio longe, se quiser se aproximar mais um pouco. Se aproxime. Bom, eu sou o Quinzinho Viola, mais conhecido como Quinzinho Viola. Eu sou violeiro, faço poesia sertaneja e sou membro do grupo de Catira, Trás dos Montes, lá de São Francisco Xavier. É, apesar dos altos e baixos da nossa cultura, a gente ainda vai mantendo o menos um resquício do grupo, né? Vai, uns mudam, outros vão embora e vai ficando. Mas graças a Deus a gente ainda consegue preservar um pouquinho da nossa cultura no lugar. Então eu queria, né? Por que é que apresenta cada um? Pode ser. Tá. Esse é o nosso grupo. Vamos passar à frente. O senhor João, né? É um violeiro de Monteiro Lobato, nós tomamos ele de Monteiro Lobato. Para fazer de Monteiro Lobato. É, João Monteiro de Monteiro Lobato. Eu sou o João do grupo de Monteiro e foi fazer parceria com a gente aí em São Francisco. É um prazer estar junto com você, entendeu? Sou João Monteiro, aqui o mestre Catira, o Ricardo. O contramestre Ricardo também, o Charazão. E esses três aqui são especiais, né? São três irmãos. Alisson, né? Alisson. O Alisson, Anderson e Ana Clara. Ana Laura. Esses três aqui são netos do nosso patrono de São Francisco. O bisavô, não são bisnetos, né? O bisavô deles era o seu Chico Vieira, um dos últimos tropeiros de São Francisco. Morreu com 88 anos na ativa, tropeando, né, todos os dias da vida dele. Então, em homenagem ao seu Chico, que é o nosso patrono, e aos três netos aqui do nosso grupo, eu quero abrir essa apresentação nossa com uma poesia que se chama Velho Chico, o Tropeiro. Ai, a mãe, ó. Tá a mãe, a neta do seu filho, tá a Sueli. Não chora. Então lá vai. Qual pedra bruta pelos anos corroído, ali sentado no barranco da estrada, olhos fechados, mão no rosto em face calma, mergulhado bem nas profundezas da alma, se viu o tropeiro a meditar vida passada. Ouve o tilintar do badalo do cincerro e o resfolegar de seus burros nas paradas, e de súbito se levanta em mão na fronte, vasculhando toda a linha do horizonte, a procurar pela velha tropa nas quebradas. Estende o braço em visão contemplativa, e imbuído na visão a mente falha, pega o cabresto, ajeita o peitoral, aperta com o cambito a sobrecarga, e das correias da retranca tira larga, grita com o burro, dando um tapa na cangalha. Desce um silêncio, tudo volta ao seu lugar, pois no passado se encontra a sua glória. Se agacha o velho, cabisbaixo, pensativo, retornando novamente a ler no livro de mil páginas folheadas na memória. E duas lágrimas a lhe escorrer pelo rosto, igual a tropa a descer pela picada, das rugas de seu rosto em agonia, qual sinuosas montanhas da serrania, vai lavando o pó vermelho da estrada. Se levanta o velho Chique e sai andando, chega no rancho, arreia o pingo e encavalgada, atropiar resto de vida o bom tropeiro. Lá vai o herói desse meu povo brasileiro, cumprimentando as pessoas na calçada. Igual ao vento, galopando em seu cavalo, lá vai o Chico pelas ruas da cidade. Corpo de velho, mente e alma de menino, atrás de si, a velha tropa do destino, com seus cargueiros carregados de saudade.
parto. Vai dar uma moedinha mais branca. Cuidado, cai fora.